Começou ontem o projeto Patos 2030, uma iniciativa do Sebrae Minas que pretende elaborar um plano de futuro para a cidade. O gerente regional do Sebrae Noroeste, Marcos Geraldo, explica os objetivos. O desenvolvimento econômico, o trabalho é na cidade, onde as empresas e as pessoas estão inseridas. O foco do Patos 2030 é exatamente o início de uma construção coletiva, colaborativa, de orquestração de uma governança para descobrir quais são os caminhos possíveis e quais são os caminhos necessários, exemplo, da sustentabilidade, da conectividade, da mobilidade, que precisam ser feitas imediatamente. Isso tem a ver com a construção de uma cidade mais inteligente. O termo Smart City, cidades inteligentes, um termo que ele vem sendo cada vez mais democratizado, onde envolve principalmente a projeção de um futuro onde a cidade ela seja mais favorável para que o cidadão ali viva e para ele queira permanecer. Serão conduzidas pelo especialista em desenvolvimento de cidades e planejamento de futuro, Silvio Barros. Silvio também foi ex-prefeito de Maringá, no Paraná, entre 2005 e 2012. Ele conversou com a Jovem Pan Patos. É uma provocação. Quem não sabe para onde vai, nunca vai chegar. Nós precisamos saber para onde a nossa cidade está indo. Como a gente gostaria que fosse a nossa cidade no futuro. E organizar isto, preparar um rumo, estabelecer baseado nas vocações, nos diferenciais de competitividade e nas tendências do mundo, a gente estabelecer onde nós queremos que a nossa cidade esteja posicionada. Isto exige uma mobilização da sociedade. Não é algo que a gente deva esperar da prefeitura e nem cobrar da prefeitura, porque planejamento estratégico de longo prazo vai passar por vários prefeitos. Então, a sociedade é que precisa ser a proprietária, precisa ser a mobilizadora desse projeto. O que a gente vai fazer aqui hoje é uma provocação para a sociedade de Patos de Minas assumir essa responsabilidade e colocar a cidade na lista das melhores cidades do Brasil para se viver. A cidade de Maringá foi a primeira cidade do Brasil a implantar um programa de governança colaborativa deste tipo. A gente já tem isso funcionando lá desde 1996. E é exatamente por isso que Maringá galgou o primeiro lugar no ranking das melhores cidades do Brasil para se viver. Então, não é o mérito de A ou B, nem de um prefeito ou de outro, mas de um processo de união entre a sociedade civil organizada, a prefeitura e a academia, as universidades, que nos ajudaram a definir o rumo e todos trabalhando juntos podem colocar a cidade no melhor, na melhor posição possível. E isso é exatamente o que a gente está propondo que seja feito aqui. Maringá tem 27 anos de experiência fazendo isso e com excelentes resultados. Nós queremos compartilhar esse modelo com a cidade de Patos de Minas. A verdade é a seguinte, como dizia o Peter Drucker, grande guru corporativo, planejamento de longo prazo não tem nada a ver com decisão futura. Tem que ver com as consequências das decisões que nós estamos tomando agora. Então, para a gente poder ter uma cidade ou uma empresa ou a nossa própria vida daqui 10 anos, do jeito que a gente gostaria, nós temos que começar a nos preparar para isso já. Nós precisamos plantar a semente para poder colher o fruto. Isso depende de uma estratégia, de uma metodologia. É isso exatamente que o Sebrae está proporcionando à cidade de Patos de Minas através de uma consultoria especializada. O Plano de Futuro Patos 2030 faz parte das iniciativas do Sebrae Minas para apoiar o desenvolvimento econômico dos municípios e territórios do estado, tendo como diretrizes o fortalecimento da cultura empreendedora e a criação de um ambiente favorável a pequenos negócios.